E a Luciana Verdolim, agora há pouquinho, né, Luciana? A gente estava falando do encontro do presidente Lula com o presidente da Câmara, Arthur Lira, com líderes partidários, para tentar deixar o clima um pouco mais ameno, menos tenso, né? O presidente da Câmara teria acenado com carta branca para o andamento de algumas pautas específicas na Câmara. O que é que você tem mais a respeito de resultado desse encontro? Olha, aqui no Palácio do Planalto Colombo, a avaliação é que o ano finalmente começou e o governo está realmente animado que vai conseguir avançar na aprovação daquelas medidas mais polêmicas. Não houve a discussão de projetos propriamente ditos. O que, que ficou combinado? Que os encontros agora vão ser mais constantes. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, vai conversar com os deputados, com o presidente da Câmara, afinar o discurso e afinar alterações também em medidas que o Congresso Nacional não engoliu bem. Pelas redes sociais, o presidente Lula comemorou o encontro. Ele disse o seguinte, que foi um encontro para avaliar, foi um encontro para discutir questões importantes com o presidente da Câmara, deputado Arthur Lira, lideranças da Casa, presidente do PT, Gleisi Hoffmann, e o prefeito do Recife, João Campos. Com diálogo e união, segundo o presidente da República, vamos reconstruindo e fazendo avanços que o Brasil precisa. O presidente da Câmara, deputado Arthur Lira, vinha sendo muito reticente para os projetos do governo, em conversar, inclusive, com o ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha. Por isso, o presidente Lula mexeu na coordenação política aqui da administração federal. Quem tem conversado com Lira é o ministro da Casa Civil, Rui Costa. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, vai assumir também papel de destaque nessas negociações. Tem muita coisa que o governo quer aprovar no Congresso. Tem a questão da reoneração da folha de pagamentos, que precisa ser enviado um projeto de lei, porque deputados e senadores não gostaram da medida provisória. Tem que avançar na questão envolvendo a regulamentação da reforma tributária e tem também a questão dos vetos que o presidente Lula ainda quer que o governo, o Congresso Nacional, aceite aquele veto que foi feito às chamadas emendas de comissão. Até por conta disso, o governo está sinalizando com a possibilidade aí até de garantir uma maior previsibilidade na liberação das emendas agora esse ano aqui em Brasília. Agora, Luciana, me conta uma coisa. Uma das divergências entre governo e Congresso, Câmara, notadamente, era a intenção da Câmara de transformar a emenda parlamentar numa espécie de boleto, né? Porque o valor já tem, faltava só a data de vencimento. E o governo topa a data de vencimento também, é isso? Olha, em ano que precisa aprovar muita coisa, o governo está se mostrando bastante aberto a negociar. O ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, recebeu o pessoal da Comissão Mista de Orçamento ontem aqui no Palácio do Planalto e sinalizou com um cronograma para a liberação das chamadas emendas, né? Até o próximo dia 30 de junho, Padilha diz que é um compromisso que está sendo firmado pelo governo federal. A gente tem, inclusive, a declaração que foi dada ontem pelo ministro Alexandre Padilha. Reafirmamos para os membros da CMO que o governo vai construir um cronograma de execução das emendas, né, ao longo do ano, como a gente sempre faz, e que quer estabelecer a prioridade absoluta, né, do empenho e pagamento desses valores, da saúde, da assistência social, repasse fundo a fundo, fruto de emendas individuais ou emendas de bancada, no calendário, né, eleitoral, para que permita o repasse desses recursos até a data limite da vedação do calendário eleitoral, que é o dia 30 de junho. A expectativa é de liberação de 14 bilhões e meio de reais, principalmente para a educação e assistência social. É o compromisso que foi firmado pelo governo com a Comissão Mista de Orçamento. Luciana Verdolim conversando com a gente ao vivo, direto do Palácio do Planalto. Então, Amanda Klein e Cristiano Vilela, tem mais relacionamento próximo, tem mais almoço, jantar, happy hour, café da manhã, viagem no avião, mas tem também a emenda transformada num boleto, com valor a ser pago e com data de vencimento também. Amanda.
Chegaram a um acordo para amenizar o clima, né, Rafael? Olha, nesse meio tempo, entre o primeiro comentário e agora, eu já apurei mais alguns bastidores dessa reunião na Alvorada, né? Os líderes começaram a acordar e responderam aqui os meus zaps. Então, vou contar para vocês o que rolou. Olha, para abrir o encontro, o primeiro a falar foi o Zé Guimarães, que é o líder do governo na Câmara, depois falou Arthur Lira e, por último, Lula. E aí o Lira enalteceu muito o trabalho da Câmara, disse que a Câmara é parceira e fundamental para aprovar os principais projetos do país. Em seguida, o Zé Guimarães falou e agradeceu também muito ao Lira. E aí, nesse momento, ele foi interrompido pelo Lula, que disse assim: Guimarães, você está brincando? E aquele discurso que ele fez na abertura do ano legislativo? E que todos riram, estava um clima super informal, muito descontraído, inclusive Lula ficou sentado perto de Lira e dos líderes, mais afastado dos ministros. Essa organização foi proposital para que Lula pudesse conversar e ficar mais próximo a Lira e a ministros. E aí, depois, o Lula discursou também, enaltecendo muito o Brasil, agradecendo a todos, e agradeceu principalmente aos três ministros, Haddad, Padilha e Rui Costa. Isso foi entendido por quem participou do encontro como um reforço da sua trinca ali, do seu time. Padilha não será afastado da articulação política, por exemplo, como pregava Lira. Os três continuam cuidando da articulação política. E aí, nesse momento, um outro líder fez uma brincadeira. Ele disse assim: já entendi a estratégia. O Rui Costa cuida do Arthur Lira e o Padilha cuida dos outros 512 deputados, né? Aí todos riram e aí o líder brincou, falou: olha, daqui a pouco o Rui vai se cansar e vai querer trocar de novo com o Padilha. Fala: não, Padilha, você que fica com o Lira e eu cuido dos outros 512. Enfim, estava tudo muito ameno, né? E mesmo essa relação do Padilha com o Lira, eles basicamente se cumprimentam, mas não ficam de conversinha. No entanto, o Padilha continua à frente da articulação política com os vários outros deputados, tanto que ele recebeu o pessoal aí da CMO, ajustou esse acordo de liberar as emendas parlamentares até junho, que é o que os deputados queriam antes das eleições municipais. São 14 bilhões de reais, é um acordo de boca. O veto não vai ser derrubado, por quê? Porque aí o governo pode ter problemas para cumprir a lei de responsabilidade fiscal. Isso trava o orçamento, principalmente dependendo da arrecadação. Se ele é obrigado a pagar essas emendas até junho, isso pode travar outras despesas que ele tem. Então ficou acordado com os parlamentares, até porque a arrecadação surpreendeu positivamente em janeiro, positivamente em dezembro também, que ele vai pagar esses 14 bi até junho. Todo mundo ficou feliz. Aí eu perguntei: e aqueles 5 bi de emendas que foram contingenciadas, né, foram cortadas, melhor dizendo, vetadas das emendas de comissão, né? Eram 16 que os deputados aprovaram e passaram de novo para 11. Falaram: não, esse pedaço a gente ainda não conversou. De qualquer forma, os parlamentares saíram satisfeitos. Pois é, o importante é que em meio a esse clima de festa, de confraternização, que é muito bom, é positivo, o diálogo entre poderes, ele é razoável, ele vem para somar. E o presidente Lula sabe fazer isso. Mas a gente tem que analisar se tudo que está sendo prometido, comprometido, vai ser cumprido pelo governo federal em relação ao legislativo. Porque enquanto você tem um intermediário fazendo as promessas e eventualmente deixando de cumprir, a figura do presidente da República, ela fica protegida. À medida que o presidente da República entra em campo para ele mesmo fazer essa articulação e se colocar como fiador do cumprimento desses compromissos, a partir do momento que esses compromissos não são cumpridos, a ira política do parlamento, ela vem diretamente na figura do presidente. Então, eu espero que o governo federal, o presidente, seus aliados próximos tenham a clareza de que a partir de agora não podem mais errar nessa relação com o legislativo.